Boa tarde, pessoal. Tudo bem? Começamos bem. Começamos ouvindo esse grande músico, do qual eu tenho muito orgulho de ser amiga. Ih, ele tá tocando ainda, ó. Peraí, Márcio. Voltei para cá. Bom, gente, que bom estar aqui com vocês. Como nas outras lives, eu vou começar com uma descrição, com uma videodescrição, para ressaltar o quanto as pessoas com deficiência visual são bem-vindas aqui no nosso canal. Às vezes a gente também tem intérprete de Libras, mas dessa vez não foi possível. A Joana não conseguiu vir fazer o trabalho que ela sempre faz aqui com tanta competência. Bom, eu sou morena clara, meu cabelo e os meus olhos são castanhos. Sou baixinha, não passo de 1,56 m, mais ou menos. Estou usando uma blusa verde, atrás de mim tem vários livros. Inclusive, tem aqui os meus livros, Um Presente Fabuloso. E nesse livro, Um Presente Fabuloso, tem várias canções. E todas essas canções foram dirigidas pelo músico Márcio M.M. Meirelles, que eu tenho a honra de vir convidar aqui para conversar com a gente. Vem, Márcio! Que bom que você está aqui. Você está mudo, tem que ligar seu microfone. Não estou mais, agora estou falante. Agora está falante. Que bom, que E aí, bom. Olha, oi para o pessoal que está em casa aí, todo mundo está acompanhando, vamos conversar um bocado hoje, né? isso, e muito obrigada por aceitar esse convite. Estou muito honrada de ter você aqui hoje comigo, viu? Legal. Então, o que é que Olha, vamos falar? e vamos falar muita coisa, mas olha, vamos dar um oi também para o povo que está lá em casa. Olha só, por exemplo, a Maria está aqui acompanhando a gente, ó. Já começamos o dia bem com esta música. Olha o que a Maria falou, que fofa. Tem a Legal. Maria Clarice também, que é minha aluna, fofa demais. Oi, Maria Clarice, que bom que você veio. Chama todo mundo da turma para vir também, viu? Boa tarde, querida. Boa tarde. Então, gente, o Márcio, além de ser esse músico maravilhoso que vocês acabaram de ouvir, ele também é instrutor de escalada e apaixonado por escalada. Márcio, começa contando para a gente como é que foi que a escalada te fisgou. Bom, eu sempre tive uma ligação muito grande com a aventura, porque eu era escoteiro. Desde 10 anos eu era escoteiro. O escoteiro tem uma coisa interessante, que quer aprender de tudo, né? Então a gente acampa já muito, sabe, desde muito cedo a gente acampa, aprende a fazer casa de bambu, essas coisas todas, sabe? Não para de aprender. E a gente acaba indo para o mato. Aí depois de ir para o mato, começa a subir umas montanhas, né? Aí cada vez vai aprendendo umas técnicas mais difíceis assim. A gente vai avançando no escotismo, vai ficando mais velho, entra em outro setor, que é o sênior, que é a partir de 15 anos. Aí você começa a fazer umas coisas bem mais interessantes. Foi nessa hora que eu entrei para o montanhismo. Depois eu vou detalhar direitinho como é que foi exatamente isso. Mas, tipo assim, foi desde muito cedo. Acho que a parte que eu virei montanhista, eu não sei exatamente quando é que foi, porque eu comecei no escotismo e foi de lá mesmo que eu fui desenvolvendo essa parte, né? Eu comecei tanto na música com os 9 anos, quanto no escotismo com 10 anos. Então, era música e aventura o tempo todo. Eu sempre quis colocar as meninas, né, que as meninas fossem escoteiras também, mas eu ainda não tive essa oportunidade, porque eu acho que deve ser um aprendizado de vida, assim, absurdo, né? Sim, você aprende a socializar, você aprende a liderar, a colaborar com liderança, sabe, de um jeito crítico. É bem interessante. É uma escola muito boa assim, de se passar. É bem legal. E como nas escaladas, conta para mim assim, o lugar ou os lugares que mais te impressionaram? Então, cara, você imagina você ir para Itatiaia, sabe onde é que fica? Fica lá, fica no Rio de Janeiro, num lugar bem alto, e tem um lugar chamado Agulhas Negras.
Cara, é um lugar tão bonito. Eu vou ver se eu acho alguma foto aqui das Agulhas Negras para mostrar enquanto eu vou falando. E eu acho que é um lugar icônico. Tem dois lugares icônicos assim que são muito importantes da escalada brasileira, inclusive, que eu já tive a oportunidade de ir. Um é Agulhas Negras e o outro é um bem conhecido, que é o Dedo de Deus. Sabe onde é que fica o Dedo de Deus? É Teresópolis. Teresópolis, né? Ele é praticamente o marco da escalada brasileira. A primeira grande escalada feita por brasileiros no Brasil é essa escalada. Ele é um lugar, é um cume, que você não alcança ele por caminhada, apenas escalando. Então, o único jeito de subir lá em cima é se você escalar. Escalar significa que você vai ter que usar mãos e pernas, ou, dependendo do lugar, até equipamento mesmo, para fazer ela de forma artificial, mas não tem como você caminhar até o topo. E a vista é um absurdo, e cada lugar que você vai no Dedo de Deus é um absurdo. A foto da chamada que você colocou aqui para fazer essa live, eu estou me preparando para descer do Dedo de Deus. Eu estava no cume, aí estava no primeiro grampo, na hora que eu fui descer, tiraram aquela foto. Então, quer dizer, Não, é um. a cara, assim, é de uma felicidade, é pinto no lixo, né? Nossa, imagina, tipo assim, a gente estava com o tempo todo aberto, tava aquela, você via Rio de Janeiro, você vê Friburgo, você vê, é muita coisa, é muito bonito. Acho que não dá para descrever o que que é, a pessoa tem que ir lá, sabe? Não adianta, por mais que eu descreva assim, não, descrever também é bom, porque acho que passa, né? Só ver a cara da pessoa falando, o jeito que a pessoa está falando, você entende qual o tamanho disso, né? Legal, vou. De vez em quando eu estou vindo de Belo Horizonte, eu passo por essa estrada. E tem aquele mirante que você consegue ver, né? Já é Sim. uma coisa maravilhosa. Eu imagino estar lá em cima. Deve ser assim Você vê demais, de né? lá. Eu vou mostrar aqui, ó. Vou compartilhar a tela aqui, com o dedo de Deus, vou mostrar aqui. Entrou já, né? Já. Então, esse aqui é a gente lá embaixo, tá? O dedo de Deus aqui, ó. Você vê meu cursor aí na tela? Aqui, ó. Vejo. Dedo de Deus. E a gente se preparando, a cordinha de escada dali, as quatro pessoas subindo, os quatro malucos que foram lá. Aí, esse aqui é na trilha, perto de começar o primeiro lance de escalada. A estrada, ela está aqui embaixo, olha. A estrada para trilhar. Você subiu tudo isso aqui, anda para caramba para chegar, para começar a escalar. Aqui a gente está na base da escalada, eu já estou de máscara, porque a gente tava, essa foi a escalada que eu fiz, né? Foi na pandemia. E esse parque já foi liberado para subir. A gente subiu com todos os cuidados, sabe, de isolamento, distância, essas coisas todas. Então, esse é o caminho, ó. Quando chega lá, ele aponta para cima, é para a gente, para onde a gente está indo. Vai. Aqui, o meio da escalada, olha onde é que a estrada está aqui. Já subiu pedra para caramba. Esse aqui, se você for ver esse que eu estou apontando, o dedo de Deus, ele é um dedo para cima, deixa eu ver se está aparecendo na tela, assim, né? Aqui. Essa parte que eu estou mostrando ali, essa é o polegar. Ele está assim. Aquele é o polegar do dedo de Deus. Mas você pode fazer uma caminhada, uma escalada quase, né? Até ali. Opa, o que aconteceu? E Falando. tava aparecendo um sapatinho ali, tem que ser tudo muito bem preparado, né? Quer dizer, tem que ter essa aderência, um sapato especial, não dá Sim, para ir de qualquer jeito, né? esse aqui dá para ver na tela aí? Peraí que eu vou botar de novo. Ah, Ah, ok. isso. Tá vendo ele aqui, ó? Já estou me preparando para subir na parte mais complicadinha lá do Dedo de Deus. Eu vou passar por aqui, vou entrar nesse vão e passar por uma parte bem aberta. É a parte que o pessoal tem mais medo lá. Mas é isso. Passar com a sapatilha, né? Tem uma sapatilha especial de escalada. Depois eu vou até mostrar ela com ela direitinho aqui. A gente vai falar disso mais para frente. Olha aquela foto. Tá vendo? Agora você Ah, é. vê a foto completa aqui, ó. Eu estou com todo o equipamento de segurança, a corda aqui passando em 2 grampos, que a gente nunca passa em uma coisa só. Tudo cheio de segurança. Aqui, a descida. Quando a gente começa a fazer essa descida aqui, a gente afasta da pedra, para você ter uma ideia. Tipo assim, aqui, ó. Tá aqui. Você desce aqui, você afasta da pedra, fica no ar e só chega aqui de novo na pedra para continuar a descida.
É muito legal. E dá muito medo para quem tem medo. Eu não sei o que é esse medo, não, mas tudo bem. Nem no início? Talvez no início tivesse algum receio. Mas eu gosto de ficar pendurado. Eu sou aquela pessoa... Eu não vou para lá, as pessoas falam, não, é só não olhar para baixo que não tem problema. Cara, eu vou lá para olhar para baixo. E tipo assim, senão às vezes eu tô... É, eu tô subindo assim, aí eu me toco lá embaixo, no meio da escalada. Nossa, que bonita, aberta. Não recomendo para o pessoal de baixo. Cara, já olhou para baixo ali, ó. Olha ver como é que tá. Uhum. Realmente, o medo... Porque depois, quando eu explicar um pouquinho melhor como é que funciona a segurança, por mais alto que a gente esteja, a gente está na altura da segurança que está sendo dada. Entendeu? Na verdade, a segurança é muito... É uma tecnologia muito avançada. Sabe? É muito testada, muito avançada. São técnicas, o treinamento para se fazer uma escalada, você realmente é para minimizar os riscos. Sabe? Quase zerar os riscos. Tudo tem um plano B. Se arrebenta isso aqui segura. Se não, sabe? Não, não, é tudo muito bem elaborado. É bem, aí, por isso que eu acho que eu sinto medo. Estou sempre tranquilo. É. Então, vamos falar um pouco então sobre essa história de treinamento. Quando é que você sentiu que estava na hora de você buscar um treinamento para você? Vamos lá. Bom, na década de 80, as coisas eram meio diferentes do que são agora, né? A gente não tinha tanta informação, a gente não tinha a internet para... Não tinha formação mesmo, não tinha, as coisas também eram mais, até diria, um pouquinho mais irresponsáveis do que são hoje, né? Hoje a gente tem mais consciência das coisas. E, apesar de eu já ser escoteiro há muito tempo, ter muito conhecimento já de floresta, eu acabei indo com os amigos para a Pedra da Gávea. Então, eu fiz uma primeira Pedra da Gávea, direitinho lá, a gente fez sem corda nenhuma, sem nenhuma segurança, sem coisa, mas faz direitinho, a gente tirou de letra, não é uma coisa que eu recomendo. Recomendo você ir com alguém que conheça muito, siga as orientações da pessoa que está levando, mas tudo bem, fomos desse jeito. Subimos, descemos, não aconteceu nada. No final, pertinho do final, tinha uma descida íngreme e aqui tinha um cipó descendo e fazendo aqui. Eu achei muito legal pegar esse cipó e ficar balançando assim, para ficar bem alto e voltar. Aí eu fui uma vez, duas vezes, um amigo meu foi, e tinha dois amigos nossos que estavam chegando. Aí eu falei, cara, eu vou uma vez só, mas eu não estou achando isso aqui seguro, não. Vou mais uma vez e a gente para aqui, porque senão o pessoal vai querer ir também, pode se machucar. Aí tudo bem. Aí estou lá, eu fazendo, me penduro no cipó a última vez, e o meu objetivo era pegar no cipó e segurar um galho lá na frente. Então eu vou lá de cipó, quando eu estou chegando... Quando eu estou chegando na árvore, aí eu vejo a árvore subir. Aí eu falo, caramba, como é que essa árvore subiu? Obviamente, eu estava descendo. O cipó arrebentou. Caraca! Eu estava muito alto. Eu acho que eu caí pelo menos uns 7 metros, caí no mato e até bati com a perna numa pedra. A primeira coisa que eu vi, se eu estava inteiro, opa, tudo funciona, o braço funciona, mas a perna estava doendo um bocado, desse mancando. Então, quer dizer, a história, ela é engraçada assim, mas ela não demonstra nenhuma inteligência. Entendeu? Foi um ato, assim, de... É uma história que é engraçada porque não aconteceu nada, porque muita Exatamente. Gente já teve, né, sequelas sérias em relação Exatamente. A isso, com esse tipo de brincadeira, né? Exatamente, foi engraçado porque não aconteceu nada e... Assim, dá para rir. E a história do galho subindo também é boa, né? Mas tudo bem, mas... não é uma coisa... Aí eu falei, cara, eu podia ter me dado muito mal nessa. E eu já não estava querendo dar exemplo ruim para os caras de trás, né? Mas eu fazia, estava tudo bem, né? Mas tudo bem, eu me dei mal e desci mancando e falei, é nessa hora que eu vou fazer um curso de montanhismo. E existia um curso de montanhismo no escotismo, que não era do meu grupo de escoteiro, mas era da central de escoteiros que se reunia no centro do Rio, toda quarta-feira, tinha reunião que eles chamavam de divisão de montanha, que era o pessoal que trabalhava só para escalar, não sei o quê. Então, tinha um curso lá, eu fiz um curso de guia de montanha, mais de um ano de curso,
sabe, com todos os procedimentos, assim, que tinha esse conhecimento na época, os equipamentos que tinham na época. Hoje em dia tem muita coisa mais moderna. Mas então, aí foi nesse ponto que eu... Aí nunca mais fiz uma coisa sem segurança. Assim, eu comecei a perceber no curso, deixa muito claro, e aí aparecem outros casos. Você sabe a importância de fazer uma boa segurança. Você não quer ir para uma coisa dessa para ter o risco de não voltar, né? E é interessante que essa coisa acaba sendo um exemplo para outras coisas também, né? Quando você faz uma coisa com segurança, você começa a pensar nos outros fatores da vida também, que você tem que tomar cuidado, né? Você não ser inconsequente, você saber o que, é que você está fazendo, você se informar com pessoas que conhecem do assunto, sabe? Porque às vezes a gente acha que está sabendo tudo, não, sempre tem alguém sabendo mais, a gente tem que realmente ter a humildade de ir atrás da informação, né? Com as pessoas que sabem mais do que a gente. Eu imagino que um pouco do que eu te conheço, da sua personalidade, ela também se deve um pouco a isso também, né? Essa visão. Porque, assim, por exemplo, você é um cara que se preocupa com alimentação, né? Uhum. Com o seu preparo físico. Então, acho que tudo se casa muito, né? Sim, sim. Eu, na época que eu estava gravando o meu primeiro disco solo, e eu estava estudando muito tempo, e talvez eu estivesse estudando tempo demais sem descanso, e esse braço aqui deu um probleminha que nem levantava, sabe? Acabei o disco perfeito, mas o braço estava horrível. E você começa a perceber, né, que não é só tomar remédio, mexer, você começa a ver que tem alimentação que ajuda a melhorar, você começa a pesquisar as coisas naturais, ou a própria qualidade da alimentação. Por exemplo, eu por opção minha, eu parei de comer carne vermelha, e o corpo começou a reagir estupidamente bem. Então, mantive. Sabe, você vai aprendendo, você fica atento às suas coisas, como é que você consegue, sabe, como é que você reage. Comecei a tirar os processados demais, é porque ultraprocessados, né? Comidas ultraprocessadas são as comidas, por exemplo, você tem uma banana, você vai descascá-la, não tem processo nenhum, o processo foi você descascar a banana, né? Aí você tem um processado que é um arroz, você vai lá e cozinha, e tem um ultraprocessado que você não tem mais ideia do que é, né? Que é um Doritos da vida, você não sabe o que é aquilo, né? Mas ele tá lá. Tem problema de comer de vez em quando? Não, após de vez em quando até como, mas aquilo não virou a base da minha alimentação, e o meu corpo, ele ficou cada vez melhor, cada vez mais com mais disposição, com mais flexibilidade. Então, para mim, a escolha de cuidar, sabe, isso tem a ver, porque como eu quero fazer essas atividades, eu quero ter uma performance cada vez melhor, você acaba vendo, o que é que eu preciso para fazer? Vou comer melhor porque eu quero manter esse corpo bom. É tudo questão de inteligência, sabe? As coisas são muito, na verdade, muito simples, né? De quando você usa lógica, quando você usa os conhecimentos tem tanto conhecimento de fisiologia, de biologia, né? Que a gente pode usar, né? As pessoas não sabem para que a gente estuda no colégio. É muito simples, cara. Se você prestar atenção, aquilo salva a tua vida, né? E faz você ter, às vezes, uma velhice melhor, não só uma velhice, né? Uma vida o tempo todo melhor, né? Essa é a minha visão. Não, super, super certo mesmo. Então, até você estava falando um pouco de biologia aí, né? Eu até preparei algumas coisas aqui para a gente bater bola, tá? Não é uma aula, não, é um bate-papo, continua sendo um bate-papo, mas só para a gente pensar um pouquinho a relação da biologia com a escalada. Uhum. Vou abrir. Um pouquinho. Deixa eu voltar aqui. Então, você já consegue ver aí? Escalada biológica. Biologia com Silvio Paula. Quer narrador? É, o canal, né? Que, aliás, para quem está vindo pela primeira vez no nosso canal, continuem nos visitando, depois veja os outros vídeos aí. Então, Márcio, vamos começar a falar sobre a diferença de pressão, né? Quando você está escalando, você vai encarar diferentes realidades de pressão atmosférica, não é isso? Sim. Então, por exemplo, aqui a gente está representando aqui com essas bolinhas aqui os elementos que estão no ar, dentre eles o oxigênio. Então, quanto mais próximo do nível do mar, mais oxigênio vai ter, por quê?
porque tem ali uma pressão atmosférica que está impressando o oxigênio aqui embaixo. E na medida que você vai subindo, essas moléculas ficam mais distantes. A gente diz que o ar aqui em cima está rarefeito. Tem pouca quantidade de oxigênio se a gente está comparando aqui. Então, isso vai te trazer algumas situações, né? O seu corpo vai responder diferente a essas duas realidades, não é isso? A gente tem uma... Posso falar? Pode, claro, por favor. Essa, por exemplo, você vai ter coisas que acontecem quando você sobe de pressão, tipo quando a gente está subindo a serra, uma serra qualquer, você está saindo do nível do mar, tem uma hora que você sente aquela pressão no ouvido mudar, né? Porque você está subindo muito rápido. No caso da escalada, por exemplo, a gente não sente isso porque a gente não sobe muito rápido, né? Você não vai subindo e vai sentindo, você não sente a diferença de pressão porque você vai se acostumando. Mas você escalar a sua performance quando eu estou escalando ali na Urca ou quando eu estou escalando em Itatiaia, que é mais de 1.000 metros de altura, com certeza faz diferença. Você cansa mais rápido, sabe? Se você tiver que fazer uma coisa mais aeróbica, você vai sentir, sabe? O cansaço vem, sabe? E às vezes, no nível do mar, você está com uma performance muito maior. Isso é bem interessante mesmo, tudo a ver. Concordo na prática com isso aí que você... Acabou de... A gente sente pois mesmo. É. Por isso que alguns atletas, quando vão para determinados lugares, né? Por exemplo, vão jogar na Bolívia, sentem muito, né? Sim, você tem que ficar alguns dias lá para acostumar o corpo, né? Chega alguns dias antes, ficar no esquema. Ou então treinam no Brasil também, numa situação mais intensa, para poder dar conta, né? Assim. Ou até no Brasil, assim, eles ficam mais elevados. Sim. Porque o corpo não está acostumado, né? O corpo está esperando um pouquinho mais de ar, né? Aí você não tem, você não dá para ele, a gente fica lá pedindo. É verdade. E por que que o oxigênio é importante? O oxigênio, ele vai ser transformado em energia. Então, o Márcio estava falando agora de alimentação, o que o seu organismo faz é, ele capta o oxigênio e mais o alimento e transforma isso em energia. Sem o oxigênio, ele pode até transformar em energia, mas a quantidade é muito menor. Então, é por isso, né, Márcio, que é tão importante você não escalar sozinho, não é? Ah, não, escalar sozinho, tipo assim, nunca. Nunca. É o seu backup. A gente, quando é escalado, a gente sempre tem um backup. Backup é o plano B. Então, nesse caso, alguém é o seu plano B. Além de você estar avisado onde você está sempre, você vai para um lugar, você avisa uma equipe fora da escalada, vai ser uma dupla, ou trio, alguma coisa assim. Sozinho, não. Não vai se meter em mato, porque se você torce um pé, você fica lá. Ninguém vai te buscar, não. Pois é. Torcer o pé ou ficar tonto em função dessa temperatura, dessa diferença também, né, de oxigênio. Pode acontecer mesmo. A gente estava falando do negócio da alimentação, relacionando a alimentação com isso. Acontece uma coisa interessante, eu estava até conversando com a Natália, que vai ser apresentada daqui a pouco em vídeos. Mas a gente estava conversando o seguinte: a gente faz uma caminhada aqui na Floresta da Tijuca, é mole. A gente pega, sei lá, faz um sanduíche, faz qualquer coisa, pega um biscoito e vai. Quando a gente vai fazer uma travessia para Petrópolis, Teresópolis, a gente tem que pensar no esse amendoim vai fazer não sei o quê, isso aqui tem proteína, isso aqui tem não sei o quê. É que a gente tem que tomar cuidado imenso. Por quê? Porque lá é muito mais alto. Lá, a alimentação, ela tem um impacto muito maior na sua performance, porque o ar está muito rarefeito, mais rarefeito do que aqui embaixo. Então, se você pegar a mesma alimentação, sabe, uma alimentação mais ou menos aqui, você vai sentir. Então, é interessante, porque você tem que buscar energia de outro lugar, né? E não vai ser do ar, porque o ar vai estar faltando um pouquinho. Então, em geral, você leva coisas mais calóricas, é isso? Não, a gente faz a gente tem um esquema, a gente leva carboidrato, tudo tem a hora do dia para comer, né? Quando a gente está andando e caminhando muito tempo, porque estou falando de caminhada de 3 dias, fazer caminhada de 4 dias,
Você carrega todo o seu... carrega a barraca, carrega a alimentação, fogareiro, carrega tudo. Então, você tem uma comida que é para trânsito, que é a comida de dia, né, que a gente chama de farnel, que você vai comendo. Aí vai, por exemplo, a gente às vezes leva até ovo cozido, leva amendoim, aqueles nuts lá misturados com passas, amendoim, não sei o quê, e faz uma refeição quente à noite. E às vezes, apesar de não ser o horário ideal de comer o carboidrato, geralmente a gente bota ele à noite, faz um macarrãozinho, por causa do aconchego que dá também. Porque às vezes, nesses lugares mais frios, a gente pega quase 2 graus, ou até, às vezes até 0, dependendo do inverno, vai a 0 graus, menos 2. Então, a gente está na barraca lá, você entra, faz aquele macarrãozinho, sabe? É muito bom, cara, para poder dormir. Olha quem chegou para dar apoio aí, ó. Não, falando, aí, ó. Falando nela. Como é que é escalar com a Natália? Conta aí. Então, né? Vamos mostrar. É, a Natália está ali. Vamos mostrar a cara. Natália, vamos minha expor, queridíssima amiga. Ela vou eu expor. Ela vai fazer uma live comigo daqui a pouco também. A Natália é o seguinte, cara. Natália é minha namorada, né? E a gente... Ela começou numa de... Ah, não, não vou escalar, não. Porque escalar é muito hard. Eu gosto de fazer caminhada. Gente, agora está escalando quase toda semana, cara. Aí, é mesmo? É? Uhum. Deixa eu mostrar aqui onde ela está. Tem um vídeo aqui da gente escalando. Que é lá no... Sabe onde é que fica o... Babilônia, atrás do Pão de Açúcar? Já está aparecendo. Sim. A tela já, né? Então, esse aí é o nosso equipamento. A gente está ancorado. A gente está falando umas besteiras aí. Natália, o que, que você veio fazer aqui? Olha só, Pão de Açúcar lá atrás. Olha... A altura que a gente está. Ali atrás da Pão de Açúcar, né? A mãe dela já viu isso? Só acho que fica meio nervoso de ver, mas fazer o quê? Aquele prédio aqui é o prédio altíssimo lá da Urca, que fica lá embaixo para a gente. Isso a gente estava na primeira parada. A gente sobe mais duas além dessa. Fica 3 vezes mais alto que isso. A gente ainda está baixo aqui. Mas é legal, tipo assim, é uma coisa interessante que ela pode falar melhor, né? Olha a cara dela, botou um espanto ali. Então, ela foi para entendendo o que é esse negócio, sabe, de olhar para aquilo e falar, meu, não faço aquilo de jeito nenhum. De repente começa a entender como é que o equipamento funciona. O que é que você passa sozinho, sabe? Como você se desenvolve para poder chegar a fazer algumas coisas que você sabe que você não quer fazer, sabe? Então, são habilidades que você vai desenvolvendo aos poucos. Tipo assim, ela começou há pouco tempo, mas já está fazendo. A gente, por exemplo, sabe o Quitandinha, lá no Petrópolis? Atrás tem um morro do Quitandinha. Ali tem uma escalada de 120 metros que a gente já fez lá, firme e forte. Não, mas é uma coisa maneira. No meio da escalada, você vai do Petrópolis, você vê o fundo da Baía de Guanabara, você vê o Pão de Açúcar lá pequenininho. É maravilhoso, cara. Escalar é muito legal. É, e vai superando, né? Superando as suas dificuldades. A Natália já tinha um bom condicionamento físico também, né? É, mas, assim, eu acho que uma coisa legal é que você passa muita segurança. Então, assim, a pessoa vai... acreditando, né, sabe, e ela sabe, ela entende que você sabe o que você está fazendo ali, né, então tá, faz toda a diferença também. Sim, eu acho que é porque, por exemplo, eu não é questão de que eu passo a conversa, sabe, é que eu mostro logicamente... Não, você passa a segurança. Exatamente, aí eu passo, eu mostro, assim, a pessoa entende o que ela está fazendo, sabe, isso que é muito importante a pessoa estar sabendo. Uma coisa que é interessante de escalada é o seguinte... Eu até falei para todo mundo que escala comigo ou que está querendo escalar, falo, olha, o quanto difícil você sobe é um problema pessoal seu, é uma questão pessoal. Por exemplo, eu adoro fazer umas escaladas com umas agarras que, sei lá, do tamanho desse dedo aqui, você tem que pegar com uma coisa assim, sabe? Não dá nem meio dedo você pega. A Natália já viu umas coisas dessas assim, de subindo em treinando. É micro... Ah, tá olhando aí. E, então, quer dizer, eu gosto de fazer coisas difíceis, mas só que nem todo mundo vai, ou gosta de fazer, ou está afim de fazer, sabe? Até porque tem escaladas lindas, enormes, que não são difíceis, e você pode escolher essas para fazer. Mas segurança
a pessoa que está indo escalar comigo tem que saber o básico tanto quanto eu. Sabe, ela não pode ser ir lá na orelhada e saber alguma coisa, não. Tem que saber o básico. Eu falo do básico, não é saber tudo. Mas o básico ela tem que saber estupidamente bem. Porque, tipo assim, você... Aí sim, você tá ali. Se você não fizer isso, você está colocando em risco mesmo outra pessoa. Mas, tipo assim, escalada não dá para você fazer sem instrução. Sabe? Não dá para chegar assim e fazer, vamos lá. Vai com um amigo que fala, vai lá, eu vou ensinar como é que dá segurança aqui na base e vou subir. Não funciona assim. Sabe? É mesmo que você está subindo. Se você faz isso, você está subindo sem segurança nenhuma. Porque pode dar tudo muito errado. Quer dizer, tem que ter muita responsabilidade em escalada. É uma atividade de risco, sim. E existe muito conhecimento para praticamente zerar esse risco. Então, quer dizer, é importante saber, você fazer sem esses procedimentos é uma atividade de altíssimo risco e com tudo para dar errado. Mas é muito importante, ressaltando bastante isso. Vem cá, você trouxe umas coisinhas aí para mostrar, né, para a gente, né? A do Lax, que você está falando? A do Lax. Olha só, você falou da sapatilha? Sim. Aí eu vou mostrar o que é uma sapatilha de escalada. Isso aqui é a sapatilha que eu uso atualmente. Ela está até suja, isso aqui foi do Quitandinha, cara. Está com uma terra, eu tenho que lavar ela, não lavei. Está suja, a última escalada aqui. Então você vê que ela tem um formato, ela tem uma borracha muito dura aqui, eu não consigo dobrar ela, porque às vezes eu piso, está aqui a coisa, eu estou pisando numa pontinha aqui e fico só nisso, para subir. Então ela tem esse solado rígido. Ela tem uma borracha que tem muita tecnologia aqui, que ela tem aderência demais. Às vezes você bota numa parede que está inclinada assim, quase caindo, que um tênis normal não fica, ela fica. Então, quer dizer, isso aqui ajuda muito a escalar. É uma sapatilha de... Essa aqui é de alta performance. Para fazer umas coisas bem mais complicadinhas. Ela é muito justa no pé. Então, existem, para quem está começando, sapatilhas mais em conta também, né, essas coisas, mas... Já, mas tem que ter uma sapatilha. Você fazer... Antigamente, quando eu comecei a escalar, não tinha sapatilha, a gente improvisava. Olha a doideira, cara. A gente usava... Tinha duas vertentes. A primeira era um tênis chamado Conga. Você conhece o Conga? Eu ia falar Conga. O Conga. Depois ele foi relançado. Ele tem umas versões parecidas. Tipo, a Havaiana relançou. O Conga, ele, acho que ainda tem algum lugar que ele foi feito. Mas ele foi relançado um tempo depois... Mas ele foi relançado com um solado diferente, meio vulcanizado. Antigamente ele era de borracha, durava quase nada, era um tênis vagabundo, lembra disso? Você usava um Conga, era. Mas só que ele era vagabundo, porque a borracha dele era muito mole. Para escalada ele era maravilhoso. Perfeito. Perfeito não, porque. Tinha muita aderência, tem? Hã? A aderência dele era maravilhosa. Ah, é? O Conga, o forte dele era a aderência. Agora, quando você pegava no Conga, que é aquela borracha super aderente, mas fininha, e pisava num pininho de pedra, seu dedo ia embora, sabe? Você sentia aquela dor, assim, você tinha que pisar de jeito muito. E essa aqui, ó, essa borracha aqui, ela tem 4 milímetros só de borracha e ainda tem uma entressola aqui dentro. Você pisa na ponta, ele transfere o peso pro resto do pé, então você não sente esse peso aqui na ponta. Parece que está pisando com o pé quase. Então, isso aqui, eu me lembro que quando eu escalava, quando eu tive minha primeira sapatilha, eu saí de Conga e o outro, não falei do outro, o outro era o Quixute. O Quixute antigo também tinha uma borracha muito mais mole do que o Quixute que foi lançado, que é mais brilhante, era uma coisa mais fosca. E a gente fazia o quê? Pegava o Quixute, cortava, o Quixute é uma chuteira, né? Chuteira tem trava, cortava tudo, passava faca e lixava o fundo. O Quixote era mais duro, né? Então a gente usava o Quixote para escalar. Comprava um número menor, apertava aquilo feito um louco, sabe? Quase acabando com a circulação do pé, e ia escalar o Quixote. Eu me lembro, cara, que as escaladas, existe um critério de dificuldade de escalada que as pessoas definem em graus de escalada. Não é um documento, não é uma ciência exata, é o que o pessoal acha. Aquilo ali não é um pouquinho mais difícil que aquilo, então se isso aqui é um quinto, aquilo é um sexto. Aí foram graduando as vias assim de um jeito. Sabe? Não é que a via é uma coisa. As pessoas foram... Essa aqui, sabe, como uma era mais difícil que a outra,
a comunidade foi criando, separando ela em graus de escalada. Essa aqui é mais difícil, é de quinto grau, essa é de terceiro, essa aqui é muito fácil, é de segundo, primeiro, certo? Então, você tem os graus escalados. Isso, hoje em dia, é muito interessante, porque quando você está começando a escalar, você sabe que você escala, se escalou uma que é considerada terceiro grau, você sabe que tem uma lá na Pedra da Gávea que é terceiro grau. Opa, essa eu consigo fazer. Ou se você vai para uma de quarto grau, ah, vou me desafiar a tentar fazer isso. Certo? Não é uma coisa muito... Sabe, a dificuldade vai aumentando proporcionalmente ao grau, né? Isso. Quando eu comecei a escalar, a gente tinha graduação até o sétimo grau. Na época, um pouquinho, na geração um pouquinho anterior à minha, e até sexto grau, e as pessoas estavam falando, não, mas agora a gente tem um sétimo grau. Eu falava, cara, não tem nada mais difícil que um sexto grau. Falavam na época. Aí não insistia, não, tem coisa mais difícil que a gente consegue fazer. Quando chegaram as sapatilhas, então, que as pessoas começaram a fazer, aí começaram o sétimo grau. Sabe, hoje em dia você tem décimo primeiro grau. Sabe? São umas coisas assim, que você olha assim, não, isso não dá para subir. São dificílimas. Poucas pessoas no Brasil fazem uma escalada desse tipo, mas tem um cara lá que vai e faz. Uhum. Mas, de qualquer jeito, não é importante. Existem umas pessoas que não gostam da graduação, porque tem um fundamento certo isso, sabe, até. Que é a pessoa falar, ah, eu sou um escalador de quinto grau. Não é isso, sabe? Você tirar onda para uma escala difícil. Sabe, é uma coisa tão pessoal que uma competição, você achar que é melhor que alguém porque escala mais difícil, é uma besteira, sabe? Aí tem pessoas que não gostam da graduação de grau porque incentiva a competição, mas eu prefiro usar o grau como uma coisa, e se alguém tiver tirando onda porque escala difícil e ficar botando, dizendo que escala aquele grau, eu só lamento para essa pessoa, ela precisa melhorar um pouquinho como ser humano. Mas entendeu? Então, a gente tem essa coisa, mas a graduação é interessante, porque você tem livros e livros que falam, sabe, com mapinhas, onde é que estão cada grampinho de escalada, as vias, onde é que já estão feitos. Hoje mesmo eu ia subir o Corcovado, sabia? Eu sabia uma vez da frente do Corcovado. Foi o tempo aqui no Rio de Janeiro, sabe que está meio fechado hoje, não deu. É um conhecimento muito cooperativo, não é? Você estava falando aí desses livros que tem. Então, vai e aí quer, não é? Tem uma comunidade. Legal, né? Sim, sim. É organizado e, tipo assim, existe federação, existem algumas formações em relação ao montanhismo que também são muito interessantes. Eu falei, quando eu era escoteiro, que eu entrei na divisão de montanha. Era um clube do escotismo, de montanhismo. A coisa do olha isso aí, esse good vibes, sabe que já fizemos... É isso mesmo, já confirma aí. A gente já fez uma pedra, viu, mostrar good vibes aqui. O pessoal que leva o pessoal na montanha, assim, vamos compartilhar uma tela agora, só porque entrou good vibes. Beijo grande, meu bem. Vou abrir uma tela aqui, tá? Tá. Eu gosto muito quando ele vem assistir. Às vezes ele está trabalhando, ele para um pouquinho para assistir a live. Muito fofo, meu amor. Vamos lá. Ó, tem uma subida aqui, ó. Eu vou aproveitar que você está mexendo aí para colocar aqui para o pessoal o seu Instagram, né? Ah, sim. É esse que está aí. Esse que a gente está vendo agora. Estou buscando as fontes todas ali. MM Músico, né? Isso. Olha o tamanho dessa pedra aqui, ó. Essa aqui é Maria Comprida, em Teresópolis, cara. A gente foi lá. É, o pessoal do Good Vibes. Esse Good Vibes é o que eu estou pensando mesmo, né? Pelo que eu estou sabendo. A gente subiu essa pedra aqui para conhecer o esse lugar, eu já tinha ido nela, né? Eles nunca tinham ido. Aí eu fui dar uma mãozinha lá para subir junto, sabe? É muito lindo isso aqui, cara. Esse negócio é estupidamente grande. Maria Comprida não tem esse nome à toa, sabe? A gente subiu, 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 e não parava de subir, cara. E subiu muitas horas. E tem vários nesses vídeos, escalaminhada, que a gente chama, que é uma escalada misturada com caminhada, né? Que a gente... Quando tem caminha e tem que usar as mãos, sabe? Tem várias caminhadas. A Pedra da Gávea é uma dessas.
Pé da Gávea é uma que você tem que, uma hora você não sobe só andando, você vai ter que usar a mão, chama de escalaminhada. Que não chega a ser uma escalada, mas também. Sobre o que a gente está falando mesmo? Oi? Você estava mostrando as coisas aí que você trouxe. Então, olha só, eu vou tentar explicar como é que é feita a segurança numa escalada. Será que eu consigo fazer isso de uma forma que fique todo, sem que todo mundo fique com cara de dúvida total? Vamos lá, olha só. O que, que é? Não estou te ouvindo. Não, vamos lá, ué. Vamos lá, que eu, se tiver dúvidas, olha eu só. Vou falar. E também o pessoal pode falar okay. Também, se tiver alguma. Olha só. Isso aqui é uma costura expressa, tá? Eu vou dizer onde é que isso aqui é usado. Quando nunca ninguém fez uma via, a primeira pessoa que está indo fazer a via, ela vai falar, cara, acho que ali dá para subir. Então, ela vai fazer a conquista daquela via. Ela vai subindo aos pouquinhos com os equipamentos, nunca ninguém subiu, então não tem nada ali. Aí, em alguns pontos, ela subiu um pouquinho, conseguiu usar uns equipamentos que ela consegue se prender, um ganchinho, tá? E começa, aí vai bater um grampo ali. Certo? Um grampo, uhum. Ele fica para fora, ele é uma coisa assim. Essa parte aqui é uma haste que entra dentro da pedra e fica um olhal para fora. Então, quem está vendo de fora só tem um olhal. Certo? A pedra ficou grande, tem um anel ali. Nesse grampo, tá ali na pedra, eu pego isso aqui e boto esse equipamento. Agora eu vou explicar como é que usa esse equipamento e como é que a gente vai fazer com que isso aqui faça que o canão caia. Certo? Vamos lá. Situação número 2. Dois escaladores estão escalando. A gente usa uma cadeirinha chamada é o Baudrier, né? Uma cadeirinha que a gente usa de segurança, que bota na cintura, e tem uma corda que liga os dois com um nó super seguro, que a gente aprende. Uma corda, às vezes, de 70 ou 60 metros, certo? O que, que aconteceu? Eu saí do chão. Aquele grampo ali está 3 metros acima da escalada, certo? Acima. Estou subindo nele. Quando eu chegar naquele grampo, eu vou passar esse mosquetão no grampo e vou pensar a minha corda que está vindo aqui, certo? Uhum. Aqui é o que vai acontecer. A pessoa que está lá embaixo, ela está soltando a corda aos poucos. Então, nesse momento que eu passei a minha corda aqui, se eu cair, eu vou ficar pendurado nesse negócio, porque minha corda está subindo aqui, descendo na pessoa que está me soltando. E eu vou fazer, aí eu vou subindo a pedra, e cada grampo que eu chego, que eles estão mais ou menos de 3 em 3 metros, 4, 5 metros, eu faço isso de novo. Então, cada vez que eu estou nesse negócio, eu não caio isso tudo. Ou seja, não tem uma queda muito grande. Entendeu? Uhum. A pessoa depois não tem queda nenhuma, porque ela vai subindo e eu vou encurtando a corda, prendendo no outro equipamento que vai trazendo a corda dela. Se ela cair, a corda trava na hora. Do mesmo jeito que se eu estou escalando e cair, o equipamento que está na pessoa que está ali embaixo, vai travar na hora, então eu estou seguro. Então, a gente diz isso, como a gente vai voltando, a cada grampo a gente bota uma costura dessa, bota a corda, voltando, a gente chama isso de costura. Por isso que a gente vai costurando a pedra. Então, é como se a gente estivesse costurando a nossa via. A via já foi conquistada por alguém, essa pessoa já botou todos os grampos dela, eu já sei que ela existe, eu já vi no aluno livrinho, existe, as pessoas lançam livros com coisa, ou coloca na internet, ó, tem uma via nova, está aqui o croqui da via, que é o mapa da via. Diz onde é que estão todos, quantos grampos tem, que equipamento você precisa levar. Aí você vai precisar levar 10 desse aqui, uma corda de 60 metros e coisas desse tipo, né? Aí, nisso, aí, ficou muito confuso, mas... Não, de jeito... Agora, sim, eu fiquei curiosa para saber preços, porque, assim, eu imagino que isso aí tem que ser muito resistente, porque você está te segurando, né? Está segurando o seu peso, não Sim. Dá para fazer uma coisa... Isso aguenta muitas vezes uma queda, tipo assim, aguenta quase 22 toneladas. Esse equipamento é projetado para aguentar. Então, eu posso cair muitas vezes nele, sabe? Às vezes, as quedas de montanhismo, isso impressiona um pouquinho, mas é normal quem está guiando cair 10 metros. Você fala, pô, 10 metros? Eu não consigo nem pular 10 metros de uma piscina que eu fico com medo. Você vê com medo que você está vendo na água, ali você vai bater nela. Mas a corda de montanhismo, por exemplo, a corda de montanha, ela não é fixa, ela não é dura. Ela estica, como se fosse aquele que você pula de uma ponte e fica lá esticando.
Ela é elástica. Então, quando você cai 10 metros, você vai parando de cair. Sabe? Você começa a cair e depois você vai parando. Não tem um tranco que você dá e machuca. Ela é dinâmica, essa corda, né? E aí você falou, custo desse equipamento é uma coisa de se pensar, pô, isso deve ser bem caro, né? Sim, é bem caro. Aí entra naquele negócio que eu comecei a falar, de que eu tinha o clube de escotismo, então você tem várias formas de se escalar, inicialmente, sem você gastar uma fortuna, quando você está começando. Esses equipamentos assim, eu vou comprando durante anos e anos e anos e anos, dessa forma, daqui a um tempo você monta um equipamento bom, sabe, direitinho assim, que dá para fazer quase qualquer coisa. Mas uma das coisas que era uma febre muito grande, inclusive tem clube que já fez mais de 100 anos, que é o clube excursionista. Tinha uma época, na década de 70, se não me engano, que tinha mais de 40 clubes excursionistas no Rio de Janeiro. Que eram clubes que se reuniam num lugar e pessoas se associavam, e o clube formava guias. Eles abriam, que a gente chamava bem prancheta, porque você pega uma prancheta mesmo, coloca, ó, vai ter uma caminhada na Pedra da Gávea. O guia tal, e eu posso levar em segurança até 3 pessoas. Aí botava a prancheta na parede. Que do clube, no dia da reunião social do clube, a pessoa vai lá e bota o nome dela. Na mão mesmo. Hoje em dia tem umas versões de internet que você pode fazer, o pessoal chama prancheta virtual. Mas tem clubes que até hoje mantém mesmo a ida física no clube, sabe? Você ir lá se reunir, só vai entrar quem for até o clube e botar o nome, sabe? Para até o pessoal se encontrar mesmo. E, então, quer dizer, o clube, hoje em dia você tem pelo menos uns muito ativos. Só no Rio de Janeiro, por exemplo, você tem talvez uns 6, eu acho. Você tem um clube em Petrópolis. Estou falando daqui da nossa região, né? Mas se você pesquisar em qualquer lugar do Brasil, para quem estiver vendo, inclusive do mundo, você vai ter clubes de excursionismo, você pode se associar, e lá você vai progressivamente fazendo as coisas. O que é legal do clube? Os guias têm equipamentos, às vezes o próprio clube, você está começando, você não sabe, você está fazendo caminhada, de repente passou aquela vontade de fazer uma escalada. Aí você não tem equipamento. Cara, tem clube que tem uma opção de sapatilha ali, que você consegue ver uma capa do seu pé, só para fazer aquela escalada, para ver se você gosta. Sabe, tem capacete... Uhum. Tem Baudrier, a cadeirinha, tem todo o equipamento básico para você escalar, sabe? É fácil uma associação ter, ou se a associação não tem tudo, você consegue com as pessoas que estão lá, sabe? Os mais experientes, geralmente o pessoal é muito solidário com isso, né? Até porque gosta muito do que faz, que a pessoa experimenta também. Então, é uma forma de você fazer isso. Outra forma também de gastar dinheiro sem comprar equipamento, você gasta um dinheiro sem equipamento, é você contratar profissional para escalar mesmo. Tem gente que contrata pessoas para poder ou guiar umas escaladas ou até participar. Ela não quer investir no equipamento, então contrata um profissional para acompanhar ela. Ou fazer amigo, sei lá, tanto faz. Tem muitos caminhos. Mas, de qualquer jeito, nenhum deles você tem que sabe, abrir mão da pessoa experiente. O clube, os clubes todos são regados lá de pessoas experientes, sabe? Existe um quadro de guias dos clubes. Existe, por exemplo, a parte de instrutor de escalada, você consegue saber, existe uma federação, tem gente que não é da federação, e você consegue saber só de observar, né? Você vai ver os reviews, vai acompanhar a pessoa, vai ver o Instagram dela, você vai, sabe? Tem como você saber quem está fazendo a coisa direito ou não. Então, eu tô te escutando aqui e pensando, porque como professora, né, sempre penso nos meus alunos. E aí, recentemente, eu vi um documentário muito legal, vou ver se eu acho para te mandar, que era uma escola americana que tem um programa de esporte de aventura para os alunos. Então, faz parte do currículo desses alunos participar desse tipo de situação, assim, até para que eles fiquem mais conectados, mais responsáveis. É tudo isso que a gente acabou de falar, né? O tanto que isso traz de bom como ser humano mesmo. E aí eu fiquei imaginando um programa, assim, sabe, de escalada, voltado para jovens, às vezes jovens de baixa renda, inclusive, né? É uma coisa a se pensar num projeto assim voltado para alunos de escolas públicas, entendeu?
Existe um projeto na Rocinha, que é para a comunidade da Rocinha, que ele funciona um absurdo. Cara, e já apareceu tanto escalador bom. É feito para a comunidade da Rocinha. Eles têm uma sede, eles têm equipamentos, eles, sabe? Eles, nossa, eles estão trazendo muita gente para praticar escalada. Realmente funciona, sabe? Funciona mesmo. Porque esses esportes que tem, ele tem muito de trabalho com a autoconfiança, ele trabalha com o desenvolvimento pessoal, sabe? Você vai se desenvolvendo pessoalmente. E principalmente, ele é um esporte muito solidário. Sabe, quando você vê esse pessoal quando está escalando lá, fazendo às vezes uma parede lá, que é super difícil, todo mundo tentando, quando um consegue, a comemoração é geral, sabe? Sabe, não tem, tipo assim, sai todo mundo vitorioso, sabe? Está todo mundo tentando, não conseguiu, conseguimos, sabe? É muito bom isso, sabe? Tem uma sensação de... É mais do que coletivo, sabe? Ele meio que prega uma solidariedade mesmo, sabe? Uhum. Tipo assim, você está lá no negócio e você não tem nenhum problema de falar, cara, isso aqui eu não encaro, não. Vai você na frente, sabe? Uhum. Sabe? É muito mais fácil você, é muito fácil você encontrar isso. Eu acho que isso molda muito o caráter, sabe? Essa coisa assim, você tendo isso, é você trabalha essa coisa da humildade sem você minar a sua autoconfiança. Sabe? Você, é mais de conhecimento pessoal. Você é um misto, né? Da humildade, conhecimento pessoal e o reconhecimento do outro. É consciência. Na verdade, geralmente consciência das coisas resolve quase todos os problemas. Depois eu vou mostrar isso aqui. Tá? Quero uma coisinha. Sim. Não, mas antes de você mostrar isso, só falar também sobre isso, assim, que é essa coisa de dar a oportunidade, né? A Rocinha, eu acho que é uma comunidade que ela se articula, sabe? E ela oferece oportunidades em vários aspectos, né? Da música, do esporte, para a comunidade ali. Então, assim, mas há uma carência muito grande no Rio de Janeiro e em outras comunidades para esse tipo de ação também acontecer. Né? Sim. Eu vejo assim, quando os jovens têm oportunidade, agora mesmo os alunos da minha escola participaram de um concurso, se não me engano foram 34 alunos participando de um concurso um concurso literário. Dos 34, 31 foram premiados. Então assim, você vê o que é você dar oportunidade para essa galera, quando eles têm oportunidade, sabe, assim, eles brilham, né? Certeza, não, totalmente. Deixa eu compartilhar uma tela aqui que eu acabei de buscar. Uhum. Ainda não apareceu aqui, não. Agora já, peraí. Então, aqui, ó. Uhum. Reportagem da revista Trip, né? Uhum. Aqui, ó. As pedras no caminho, a gente escala. Aí, baseado na Rocinha, o Centro de Escalada Urbana, que é o CEL, transforma a vida de jovens das favelas cariocas com aulas de alpinismo. Na verdade, é montanhismo. Uhum. Aí tem as histórias aqui, tem a galera de lá, sabe? Como é que eles fizeram? Aqui explica mais ou menos o que acontecia, né? Uhum. É fabuloso isso. Parabéns aí aos envolvidos. Depois, se quiserem vir aqui no canal também para contar um pouco sobre essa experiência, vocês estão convidados, é só fazer contato comigo. Pode ser pelo meu Instagram, é bioconsil, tá? Vocês podem me achar e fazer contato para a gente ter esse momento assim tão agradável, assim, conversando. Mostra mais aí, Márcio, porque você não acredita, a gente já está com 56 minutos de live, acredita? Nossa, parece que passou 5 minutos. Isso aqui, ó. Em alguns lugares, tem algumas escaladas. Isso aqui, a pessoa demora um tempo para ganhar confiança. Olha só, você tem uma escalada que não tem grampo. Não tem nada, mas tem uma fenda. Às vezes uma fenda, aqui, ó, desse tamanho aqui. Esse equipamento, você pega o dedinho aqui e você fecha ele. Aí você bota, digamos que a fenda esteja aqui. Você bota ele na fenda e abre ele na fenda. Aí, se você colocar ele direitinho, aí aqui você coloca aquele mosquetão lá, aquela costura, e passa a corda.
Ou seja, em vez de ter um grampo na pedra, é essa bodeguinha aqui que está te segurando. Esse negócio aqui aguenta muita coisa, cara. Deixa eu ver quanto é que está. Aqui não diz exatamente. Mas ele aguenta uma queda grande, sabe? Se ele estiver bem colocado. O equipamento móvel, ele precisa de muito equipamento. Porque às vezes tem via que você não precisa furar a pedra se você tiver essas bodeguinhas aqui, ó. Imagina, cara, você vai botando assim, e você cai e você fica parado aqui. É melhor não cair, né? Mas tem muito equipamento. Esses equipamentos são muito caros. Assim, vocês têm que comprar muito aos poucos mesmo, mas é muito interessante, cara. Você abre um leque, porque você... Às vezes tem umas vias que os grampos estão longe, e você tem uma fenda no meio, você pode dar uma proteçãozinha melhor no meio, sabe? Uhum. O importante é a segurança. Mas essa coisa de equipamento caro, assim, quando a gente é apaixonado com a coisa, a gente vai economizando, igual um instrumento, isso, né, Márcio? Isso, a gente vai economizando, a moeda corrente passa a ser essa, né? Aí a gente vai economizando, economizando, daí a pouquinho vai comprando uma coisinha, vai comprando outra. Sim, eu me lembro de uma época que aí você tinha lá três amigos escalando. Nenhum tinha equipamento suficiente para fazer uma escalada. Mas os três juntos tinham. Sabe? Cada um comprou um terço do equipamento só, foi comprando uns pouquinhos, aí quando juntava todo mundo, a gente tinha equipamento para escalar. Não pode você... brigar. Não, todo mundo amigo, sempre. Se brigar, não, fica com o equipamento capenga. Não, é, exatamente. Você tem que arrumar mais amigo. Mas é uma forma, né? Você fazer mais um jeito de fazer coletivo. Mesmo. A gente não tinha, cara. A gente não tinha dinheiro, tipo assim, para comprar e comprar com a mesada quando era moleque. Eu juntava, cada um comprava um pedacinho. E rola também aquela coisa assim do eu tenho e eu preciso, né? Pode rolar uma lista assim, o que, que você tem e o que, que você precisa. O que você tem, não, você pode também comprar. Então, o outro comprava em função do que o outro já tinha, né? Se você já tem isso, não vou comprar igual, vou comprar o que não tem. É, na hora de juntar, fica tudo funcionando. É, eu imagino assim, que vir, assim, você acaba fazendo amizades que são para a vida toda, né? Cara, você, quando você sobe, você confia numa pessoa que está te segurando numa corda? Sabe, não tem jeito, cara. Aquilo ali, você pode brigar com a pessoa até, mas você nunca vai perder a confiança nela. Sabe, você pode ficar chateado com ela. Não, mas eu confio. Pô. É chato pra caramba, mas eu confio. Ai, ai, tudo de bom, gente. E aí eu queria falar com o pessoal que está nos assistindo aí, se vocês conhecem alguém também que gosta de aventuras, se vocês conhecerem, compartilhe essa live. O nosso maior desafio é fazer os vídeos chegarem em mais pessoas, né? Então, assim, compartilhem com outras pessoas que vocês sabem que gostam, porque eu acho que eles vão gostar muito de conhecer o Márcio. Por falar nisso, Márcio, você é professor de violão e também instrutor de escalada. Se alguém quiser te contratar, como é que faz? Pois é. Professor de violão, sou desde muito tempo, né? Escalada, eu sempre fiz de uma forma muito amadora, e ultimamente, que eu percebi que eu era instrutor de todo mundo que escalava comigo, né? E eu agora estou compartilhando desse jeito, estou começando a compartilhar essa coisa em aulas particulares. Na verdade, eu já dava cursos, sabe, ajudava a dar curso de guia no clube, no primeiro clube que eu participei. Então, quer dizer, mas... Estamos lá, estamos fazendo aulas particulares de escalada agora, porque, na verdade, aula de procedimentos, né? Para a pessoa fazer com segurança, é uma coisa muito importante. E aulas de música, geral, também. Na verdade, quem quiser entrar em contato comigo, quem está no meu Instagram, que está aí no arroba nmmusico, são três M's mesmo, e depois músico. Então, nmmusico. Vai ter um bom plano geral do que eu faço ali. Eu gosto de ensinar tanto a música quanto a escalada de um jeito muito... que a pessoa tenha muita consciência, sabe? Tipo assim, não é muito... Eu não sigo muito a coisa do método. Eu gosto que a pessoa, sabe? O objeto se adapta à necessidade da pessoa. Sabe? O que é que a pessoa quer? O que é que, por exemplo, não é uma imposição de regras, de não sei o que. A gente tem que... É uma coisa mais dinâmica, né? Então, quem quiser aprender desse jeito mais tranquilo, mais pessoal, mais relaxado, pode entrar em contato comigo, que eu...
experimentar, ver o que é que acha, e terei prazer em dar, passar esse conhecimento. E anotem também aí o YouTube do Márcio. A gente começou a live ouvindo ele tocando, e aí vocês podem continuar ouvindo aí através do YouTube. Né? Oi? Tem os vídeos lá com outras formações também, tocando com o pessoal. Pois é. E também eu quero botar um contato aqui também da Ótica Olhos nos Olhos, que é do Pereira. E queria convidar vocês também para fazer parte desse processo que é esse canal Biologia com Sil de Paula. O Pereira entendeu isso, quis nos apoiar, e a gente divulga sempre a ótica dele. Então, se você também é empresário e quiser nos apoiar, entre em contato conosco, que a gente vai também divulgar o seu trabalho, desde que ele esteja alinhado com as nossas propostas, que é promover a vida e a saúde. Márcio, eu até tinha preparado aqui algumas coisas de biologia, mas eu estava assim, tão fascinada com as coisas que você estava ouvindo, que eu vou deixar a aula de biologia para depois. Tranquilo. A prioridade era realmente te ouvir, viu? Então, eu quero te agradecer muito por você ter vindo, por toda essa generosidade sua de transmitir tanta coisa boa para a gente. Essa live fica gravada, depois quem quiser assistir, você também pode enviar para os seus queridos e queridas, tá? Uhum. Vou deixar você agora com as suas considerações finais. Então, achei bem legal essa sua iniciativa de fazer esse tipo de live, e com um assunto que inicialmente o pessoal, peraí, mas vai botar biologia e escalada, sabe? Parece... Mas eu começo a pensar o seguinte, que na verdade você está meio preenchendo uma lacuna, que é uma questão que, como eu falei no começo até, poxa, para que eu estudo matemática? Para que eu estudo biologia? Para que as coisas estão ligadas. É só questão de senso crítico. Você vê que esse conhecimento de biologia, você tem como trazer ele para o mundo prático, para o dia a dia, né? Ele não é uma coisa que serve para você fazer prova, né? Com cada live que você faz, que você traz a biologia e traz uma área, a impressão que eu tenho é justamente essa, está dando a chance das pessoas verem, caramba, está muito mais dentro da minha vida do que sabe, parece, e realmente esse conhecimento não estou estudando só para colégio, só para fazer prova. Eu posso trazer ele com o senso crítico adequado para o meu dia a dia e construir a partir disso. Isso que eu senti, por isso que eu achei bem interessante ter participado dessa live. Sabe, é uma coisa, parece que monta um quebra-cabeça, sabe? Eu estava até dizendo esses dias, que assim, por mais paradoxal que pareça, eu nunca consegui oferecer um conteúdo tão rico para os meus alunos como eu estou conseguindo agora. Porque, por exemplo, eu não teria condição de te levar para todas as minhas turmas, para esse bate-papo com todas as minhas turmas, sabe? Uhum. Mas agora, os alunos que quiserem assistir vão ter oportunidade aqui de te ouvir, né? E como tem a ver? Aliás, até uma coisa assim que a gente não mencionou, mas assim, até em função do ar ser rarefeito, né, em grandes altitudes, o seu corpo responde diferente. Por exemplo, o álcool faz muito mais efeito num ambiente de pouco oxigênio do que num ambiente normal. Então, tem gente que cisma de escalar, mas que gosta de beber e quer levar a bebida, né? Mas, de repente, ele não entende que ali o efeito daquela bebida ele vai ser muito potencializado. Então, se já tinha riscos, vai ter mais ainda. Sabe essa pessoa que faz isso? Nunca escalo com ela, nem vou. Pois é. Mas você já encontrou gente responsável aí nessas suas escaladas? Assim, nesse sentido? Muitas. A Pedra da Gávea, eu brinco com a Natália quando a gente fez assim, eu falo, cara, não sei como é que não tem um acidente fatal por dia. Sabe? Porque tem muita responsabilidade ainda, apesar de tanta informação.
Mas, e às vezes até uma coisa que não só dessa, da irresponsabilidade, mas existe uma coisa em comum no montanhismo, que você tem acidentes de pessoas inexperientes. Geralmente é 80%, 90%. E pessoas experientes, 10% também tem. No montanhismo, é 50-50. Você tem 50% de acidentes com pessoas inexperientes e 50% com experientes, porque elas negligenciam e relaxam demais. Então, é muito grande o número de acidentes com pessoas experientes. É você abandonar o procedimento. Tem certas coisas que a gente faz, a gente fala, tem um procedimento que a gente faz, que é dar um, só dar um exemplo assim, você dá um nozinho na corda, porque você não vai passar dela quando estiver descendo. Às vezes a gente está fazendo, sabe que a corda vai chegar no chão. Aí eu estou dando um nozinho, a pessoa, pô, mas essa corda dá chão, porque você está dando um nozinho? Procedimento. Você vai descer, a corda tem um nozinho. Entendeu? Mesmo que ela esteja chegando no chão. Sabe? Então é questão de rigidez, com, tem certos procedimentos que você não pode abrir mão. Então, quer dizer, isso é importantíssimo. E nisso aí, a gente pensa também na conexão com a ciência. Porque a ciência é isso, é o rigor científico. Uhum. Então, de uma certa forma, você está sendo cientista quando você tem esse rigor Sim. todo. Exatamente. Não fazer isso pode ser fatal. E escalada, porque a escalada, como eu falei, atividade de grande risco. Você precisa ter um rigor científico mesmo. Você tem que aplicar uhum. o procedimento, você tem que fazer impecável. Você não pode cometer uma falha. Uhum. Então, muito obrigada, Márcio. Muito obrigada mesmo. E obrigada aos que vieram. Espera aí só um minutinho, que tem gente aqui falando coisas. Natália, criar hábitos seguros. Tá, Natália também. Muito cuidadosa. Natália é uma pessoa cuidadosa com as coisas. Né, com tudo, com as pessoas, com as coisas. Então, eu acho que ela é uma excelente companheira, eu sempre achei. Eu estou me sentindo seguro, em todos os aspectos. Que bom, que bom. Então, muito obrigada. E obrigada a quem está assistindo também. Compartilhem, por favor. Se vocês não são inscritos, por favor, se inscrevam no canal. E depois passeiem pelos outros vídeos aí, que tem bastante coisa também, muita gente interessante. Viu? Até agora, posso falar uma coisinha? Segundo, agora que eu descobri que eu estava no chat privado com você, agora que eu descobri que eu poderia ter lido todos os comentários se eu tivesse clicado no botãozinho. Ah. Então, gente, tá bom. Gente, foi um prazer participar da live. Ah, eu acho que eu vou terminar com você tocando. Espera aí, deixa eu ver se eu consigo aqui. Vou fechar. Ah, eu acho que eu fechei. Bom, mas o pessoal vai te achar lá no MM Músico do YouTube, então. Beijo grande, gente. Tchau, tchau, tchau.